Que a minha mulher e a minha criança morreram. Tu tens de tentar ganhar, eu já não ganho. Isto é isso. Já não é preciso. Está-te a gravar isso, isso faz vida? Só ganhas de chegar ao fim. Eu já não consigo meter os olhinhos. Eu tenho que ter aqui tudo para fazer um olhinho. Se não ganhas, perdes. Parece o Daniel. Se não ganhas, perdes. Não, se não ganhar um combate. Se não ganhar um combate, perdes tudo. Se não ganhar um combate, perdes. Olha, João, vais pesar ou não vais pesar? Vais ao Linde? Vais ao Linde? João, mas pô, não chores. Melhor um dia ali que nessas. Melhor um dia ali que nessas. Eu estou pensando até. Vens com estes para aqui. E tu estás-me a dizer que eu tenho que me preocupar com ele e não contigo. É isso que tu me estás a querer dizer? Mas eu fui para a zona que era dele. Tu devias ir para a liga. Vou repetir, João. E responde-me à pergunta. Um sim ou um não. Ele tem 6. Tu tens 2. Tu vens aqui e atacas. E tu dizes, João, preocupa-te com o Pedro, não me preocupa. É isso que tu estás claro, a dizer. Então, vamos concordar em discordar. Ok? Discutir? Quer dizer, para quê? Eu ganhava, não estou aqui a fazer nada. Mas se ele me desse folga, ele não me deu folga. Se ele me desse folga, aí pensava em ti. Eu tentei. Sim, sim. Houve uma altura que eu ainda pensei em proportar a anexação da Silésia, porque para... não estava fácil. A minha mão quando, não estava fácil para os chineses. Quando eu mato-lhe o trem, o meu homenzinho está aqui. Eu preciso de 2 a 3 turnos para vir para um sítio bom. Não! Quando eu faço isto aqui, a única coisa que tu devias ter feito é, isto é meu. E eu nesse momento, ok, eu digo, ok, isto é teu, e agora vou-me preocupar com isso. Não, tu disseste, não é teu, é meu. E eu digo, ok, então espera aí. Então, queres que eu falo? O que acontece quando foi 40? Eu já tinha perdido quando estava ali. Já nem tinha coisa. Não tinhas perdido, porque tu chegaste ao último. Tu tinhas de ter feito uma pausa. Obviamente. Ora, chega aí o papel. Mesmo depois de teres perdido o trem, olha para as pontuações e diz-me que perdeste. Está bem, mas... Olha para as pontuações e diz-me que perdeste. Sim, eu sei que estava a ganhar. Então dizes, faço uma pausa. E eu digo, ok, faz uma pausa. Olha, mas já só estava com 3, estás a ver? 7. Quanto é que tem aí para hoje? São 4 pontos. Mas tu é que não foste para lá? Eu posso ir para lá, desde que efetivamente. Este aqui jamais poderia ir. E este aqui? Andou aqui numa prisioneira. Pode ser. Isto é mais calmo, João. Isto é mais calmo. Não é. Tu não vais defender um gajo que está neste momento. Eu não fui defender, eu defendi. Eu vim. Para aqui. O gajo que está a ganhar, estás a defender com uma. Com este e com aquele. Aquele que estava para aqui, veio-me atacar uma coisa. Veio-me atacar o comboio. Se estivesse no momento, eu defendendo o comboio 4 exércitos. João, foi o que tu fizeste. João, eu fui comer o teu comboio. Este aqui foi comer o meu comboio. O único que está a combater com os 4 deles são aqueles dois. Eu fui comer o comboio. Sim. E depois. E só não voltei mais para trás. Há 2 minutos, quem ganhou? Assustei-me. E eu só não voltei, porque só não fiz mais. Porque eu não permiti.